As máscaras estão caindo. Estão mesmo. Lacraia nos ferrou com seu picão peçonhento. Não. É o contrário. Por favor, Lacraia nos picou com o que? Com seu ferrão peçonhento. Mas ficou ótimo também. Seu picão. Nos ferrou com seu picão peçonhento. Foi maravilhoso. Como é que tá aí, né, amor, eu não sou zelador, tá? E nem sou concierge nessa semana. Nessa separar, moela com batata é fashion entre os biguços. É difícil falar isso, peraí. Santa Beyoncé, Santa Beyoncé, dá-me forças pra eu não enlouquecer. Tem que entrar alguém, eu... Cadê o ator? Cobra Hélio! Cobra Hélio! Que assim, no mês passado, a conta já ultrapassou o orçamento, entendeu? Ai, dona Sor. Mas o que que eu falo mesmo? Mas nem banho. Tá pronto, o sol bate dentro da caixa d'água. Gente, meu aplicativo de pegação tá parecendo o deserto do Saara. Só miragem. Um monte de bofe, mas ninguém... Deixa eu fazer de novo. Você tá tendo uma crise de abstinência. Reaja, Jéssica, reaja. O que você prometeu é pro seu bem. Cara, era isso que eu ia falar. Vocês não entendem que ele não pode sobreviver. É isso mesmo, pelas sete cores do arco-íris. Eu, não, você... Mas Sanderson, eu sou um perna de pau. Mas Sanderson, tá. Eu já tava no final da cena. Concentra, vai, concentra. Mas pega o celular e filma isso também, entendeu? Ah, pra gente acabar não, com a primeiro, raça daquele primeiro babaca joga, de bombas. Depois é que filma, tá? Tá bom. A gente vai de azul. Sim, não. Eu rosa. Quero azul. É rosa, azul! Sua idiota, ridícula! Baixinhos leblonianos, convoquei vocês aqui porque vocês precisam aprender a desfilar, tá? A gente tem que causar impacto. É, lá no livro, no da Xuxa. Quê? Baixinhos leblonianos, eu convoquei vocês aqui porque a gente precisa aprender a desfilar, tá? Eu vou ensinar vocês a causar um impacto. Eu errei, eu travei a língua. Você tá louca? Você tá igual um galeto de padaria, menina. Eu, hein? Até eu esqueci que eu ia falar de tão... Impactada. De tão impactada. Que ótimo. Oi. Tá decorada? Fica com uma postura de quem tá decorado. Uma confiança, né? Não sei uma palavra. Quero que tu saiba que meu coração está partido e a culpa é tuya. Peraí. Tuya! Ok, peraí, vamos fazer o giro. Tuya. Tuya. E agora, Ferdinando? E agora, Catarina? E agora? Okay, eu tô te perguntando. Só deixa posicionar já o final. Ganhou tanto dinheiro que vai sair viajando e não volta mais, é? É isso mesmo. Eu não sei o que eu falo, mas é por aí. Não, então eu vou te falar. Claro que não, gente. Político nem bota mais dinheiro em mala, em maleta. O povo coloca... Que? Para, Marcelo. Ai, garoto, limpa logo isso daí. Me libera dessa traminha que eu preciso encontrar jacaré. Me deixa em paz. Que jacaré? Não existe jacaré? Que jacaré é esse? Que jacaré é esse, maricondo? Não existe jacaré. Vamos, eu não vou limpar nada. A gente quis, a gente sonhou, o cara lá de cima nos deu. O que eu falo? O cara lá de cima ainda não disse o que a gente fala. Não liga, filha, não liga. Ferdinando. Olha aqui, ó, aprende comigo. Pegou o pote, sim. Não é isso, que não. Isso? É. Ah, desculpa. Você falou com tanta verdade que eu achei que você estava falando para mim. Eu falei, que isso? Não é isso, não é esse momento disso. Mas essa vozinha não é macabra. Ouve ela 2 da manhã lá na sua casa, na sala da sua casa. Sozinha. Fica sozinha em casa 2 da manhã. Aí eu fui pro sovaco do Cristo, você não sabe o que aconteceu. Ele cruzou os braços. Exatamente. Eu não sei mais o que eu falo. Não sei. É isso que eu tava pensando. Eu sou prima da Márcia Sensitiva. Olha. Deixa eu falar de novo. Eu sou prima da Márcia Sensitiva. Eu sou prima de Márcia Sensitiva. É difícil falar isso. Ah, que maravilhoso. Eu gostaria desse shake. Avisa ele. Liga pra ele, fala pra ele que eu faço por 40 milhões. Marcos. Ah, gente, achei... Peraí que eu ainda tenho texto. Hã? Peraí, desculpa. Eu não acabei de falar. É que eu quero essa... Olha só, eu acho que tem pessoas que nascem pra...
Pra trabalhar nos bastidores. E você que é uma fraude? Com esse cabelo que é o quê? Você esqueceu, né? Aqui, eu preciso de um conselho seu. Eu não tô conseguindo sair dessa porra. Estou viciada em jogar. Tô me sentindo... É aquele do jornal, exatamente. Amor, se eu ganhar, eu vou transformar... Não. Esse do jornal, exatamente. Me ajuda aí que eu perdi esse. Cadê a outra, né? Não tem cada bailicho. Então, acá está de bailicho. Licho. Deixa eu pegar meu teste, ó. Em que mundo você... A minha liberada tá entrada? A sua liberada tá entrada. Tá bom. Pode desistir, mas depois de atender o interfone. Vai voar, maricón? Vai voar na sua cara, idiota. Sora na maluca... Sora na maloqueira.